E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô. Desta vez, a atualização da futura estação Água Branca com vai o andamento das obras. Estação Água Branca. Profundidade: 44 metros. Ponto de acesso: Avenida Santa Marina 404. Acesso 1: Avenida Santa Marina 438. Metodologia de escavação: Natron. Pontos de interesse: Parque Jardim das Perdizes, Poupa Tempo Lapa. Status: 58,67%. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Em construção: interligação com as linhas 7 Rubi, CPTM, e 8 Diamante, via mobilidade. As obras da linha 6 Laranja estão avançando rapidamente, com áreas técnicas localizadas no nível da rua, para reduzir os custos de construção. Avanços significativos observado próximo à estação da linha 7 Rubi, que se conectará com as linhas atuais da CPTM e operações futuras. Os planos para a construção de um túnel na Avenida Santa Marina pela Prefeitura de São Paulo, para eliminar uma passagem de nível da CPTM, estão pendentes de detalhes do governo. A linha Uni reforça seu comprometimento na maior obra de infraestrutura da América Latina com a excelência na condução do projeto metro ferroviário. Nossa dedicação, aliada à expertise de nossa equipe e da equipe da Acciona. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Abrange a construção eficiente e segura, a transformação positiva da mobilidade urbana e o impulso do desenvolvimento socioeconômico da cidade. Estamos determinados a inovar e deixar um legado duradouro para as gerações futuras, afirma o CEO da linha Uni, Jaime Jurasek. A estação Água Branca da linha 6, Laranja do metrô de São Paulo tem previsão para a conclusão da obra bruta em 2024, de acordo com a linha Uni, o consórcio responsável pela construção. A linha 6, Laranja será a maior obra de infraestrutura em execução atualmente na América Latina, com 15,3 quilômetros de extensão e 15 estações, conectando a região da Brasilândia à estação São Joaquim. A estação Água Branca faz parte desse projeto. A população aguarda ansiosamente a conclusão da estação Brasilândia, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares.
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down